Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui da Livraria Família Cristã e hoje vou fazer a indicação de livros do autor best-seller do New York Times, Timothy Keller. Bom, gente, eu tenho lido um livro do Timothy Keller chamado O Deus Pródigo e encontrei outros livros desse autor. Eu acredito que são muito bons. Então, hoje, com o nome de recomendação, eu vou recomendar alguns desses livros, começando a falar desse livro aqui, A Cruz do Rei. Como vocês podem perceber, tá? Ele é do Timothy Keller, um autor best-seller do New York Times. E aqui atrás, na capa do livro, vai falar assim: A Cruz do Rei traz um relato da vida de Cristo no Evangelho de Marcos, mas apresentado sob a ótica de Keller. Por meio desse relato, descobrimos o significado cósmico, histórico e pessoal da vida de Jesus e somos desafiados a reexaminar nosso relacionamento com Deus. Então, esse aqui é o primeiro livro, A Cruz do Rei. Segundo livro é esse daqui sobre oração, tá? Vai estar escrito aqui, ó, experimentando intimidade com Deus. E aqui atrás desse livro vai falar um pouquinho assim, ó: Igrejas e escolas ensinam os cristãos que a oração é o modo mais poderoso de vivenciar Deus. No entanto, poucos recebem instrução ou orientação para torná-la significativa de verdade. Nesse livro, Timothy Keller investiga as muitas facetas dessa prática cotidiana. Próximo livro para recomendar para vocês é esse aqui, A Fé na Era do Ceticismo. Como a razão explica Deus? Na parte de trás vai falar um pouquinho assim, ó: em A Fé na Era do Ceticismo, que já esteve na lista do best-seller do New York Times, o autor lida com as dúvidas frequentes de céticos e mesmo de crentes fervorosos em relação à religião, valendo-se da literatura, da filosofia, das conversas do cotidiano e de argumentação convincente. Tim Keller explica como a fé no Deus cristão é na realidade racional e justificável. Aos crentes verdadeiros, ele oferece uma plataforma sólida em que podem se apoiar contra os ataques à religião próprios da era do ceticismo. Aos céticos, ateístas e agnósticos, ele fornece um argumento desafiador para se lançarem em busca das razões da existência de Deus. E para finalizar, o último livro que eu queria falar para vocês aqui do Timothy Keller é O Deus Pródigo. Esse aqui vocês podem ver que ele está até marcado aqui, que eu estou lendo ele. Gente, de verdade, é um livro muito bom. E basicamente esse livro, tá, é baseado na parábola de Lucas 15, do filho pródigo, só que aqui o Timothy Keller, ele passa uma perspectiva um pouco mais profunda dessa parábola, dizendo que não só o filho mais novo estava perdido, quanto o mais velho, tanto que ele chama a parábola, né, como a parábola dos dois filhos perdidos, basicamente. E aí ele vai aprofundar, sabe, sobre a graça, sobre o verdadeiro evangelho, sobre a religiosidade. E muitas vezes, né, é como o mundo é dividido, onde grupos de pessoas deliberadamente abandonam Deus e querem viver a sua própria vida fazendo o que quiser, semelhantes ao filho mais novo, ou um grupo de pessoas que buscam obedecer às regras, mas somente para apontar o dedo na cara de Deus e falar que Deus deve uma bênção para eles ou deve algo. Ou seja, as duas maneiras estão erradas, mas aqui vai falar uma perspectiva mais profunda e mostrar o evangelho, como que Jesus veio para alcançar e salvar o perdido. Então esse aqui é um pouquinho do livro O Deus Pródigo, Recuperando a Essência da Fé Cristã. Bom, gente, essa é a recomendação de hoje. Se você gostou, garanta os seus livros disponíveis aqui na nossa livraria www.livrariasfamiliacristã.com.br. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e até a próxima. Tchau, tchau.